Eu só quero que principalmente o torcedor corintiano, que ele tenha tranquilidade, que ele confie no técnico que ele tem, que foi o mesmo técnico que pegou esse time duas vezes, uma na beira e no abismo de um descenso, e quase levou ele para Libertadores. A gente sabe quando é. Que ele tenha um pouquinho de calma, que ele saiba com quem está do lado. Eu não estou chegando aqui de paraquedas. E eu conheço muito bem a pressão do Corinthians, que pegou o ano passado, quando eu cheguei aqui, e faz questão de lembrar, porque as pessoas... Há 7, 8 jogos sem ganhar, com 5 derrotas e 2 empates. Calma, eu sei o que eu estou fazendo. Eu sei do trabalho e sei da qualidade e do potencial desse grupo. É um campeonato muito difícil e muito equilibrado. Dá uma olhada, um comparativo a outras equipes em outros momentos. Torcedor corintiano, que ele saiba quem. E essa situação na sequência de desenvolver o trabalho. Eu sei o que eu estou fazendo.